E atenção, que tragédia! Que tragédia! O corpo da cantora gospel Karen Priscila Fernandes, de 32 anos de idade, está sendo velado em uma funerária aqui em Jaguaribe, aqui no bairro de Jaguaribe. Ela morreu em um grave acidente envolvendo um carro e foi um caminhão, não? Foi um carro e um caminhão no município de Conde. Foi um caminhão, um carro e um caminhão na PB 018. Vamos ver aqui, põe na tela. Muito bem, para você que está acompanhando agora a programação da sua TV Arapuã, a gente vai falar de uma fatalidade que aconteceu neste final de semana, um acidente envolvendo um carro e um caminhão que acabou vitimando a Karen Priscila, ela que estava juntamente com seu esposo saindo de um evento religioso, um fato que aconteceu lá no Conde. Felizmente ela faleceu, seu esposo ainda foi socorrido para o hospital de trauma, segue estado de saúde estável, foi feito todos os procedimentos nele. Estamos aqui em uma funerária que fica em Jaguaribe, onde está acontecendo o velório da Karen. Familiares, amigos, todos reunidos. Eles não quiseram falar com a gente respeita, mas já deixa aqui a nossa solidariedade a toda a família. Ela que acabou deixando dois filhos. O velório que está acontecendo aqui em Jaguaribe vai se estender durante a noite, durante a madrugada, e amanhã, 10 horas da manhã, ela vai ser enterrada no cemitério do Cristo. Amigos, familiares vão se reunir, inclusive hoje ainda, 7 horas da noite, para fazer um culto em homenagem à Karen. Com imagens dele, Berg Souza, repórter Diego Magão, retorna aos estúdios da sua TV, Arapuã. É, olha, eu acho que o DR tem que interditar essas entradas de sítios de chácara que não tem o poder de recuo, que é chamada área de, não é, de avanço, como eles chamam. Porque o carro mal coloca a frente já está na pista. Mostra aí para você ver no acidente, por favor, para eu mostrar a você. Mal ela saiu, já estava na pista. O motorista do caminhão, eu não vejo culpa nele. Mas assim, se você não fizer uma meia embreagem boa, você avança a pista, porque a subida é íngreme. Ela vem de uma estrada vicinal, de uma chácara, onde houve um evento religioso, né, com vários casais. E na subida, eu não sei se ela não viu, não parou, porque o pé não conseguiu fazer a meia embreagem, e ela avançou a pista. E na ladeira, descendo, vinha um caminhão. E eu não vejo culpa aí, com todo respeito aí, do caminhão, não. Porque foi ela que avançou, né? Ela cruzou a pista. Porque também não tinha uma área de escape. Não é, é uma área que você vê... Olha só, tá vendo? Mal saiu, já pegou aqui, ó. Esse carro aqui, ó, precisou fazer uma manobra, ó, olha só. Pra sair da pista, ó. Porque não tem um acostamento pra o carro ficar. Ela é logo avançando. Aí a tragédia se... Tá vendo? Mal subiu, ó. Já saiu na pista. Aqui era para ter uma área de uma espécie de recuo para o carro ficar e o motorista observar se vem algo de um lado ou do outro. E como é uma ladeira aí, talvez ela não viu, não sei, aí foi que houve. Lamentável, né? Lamentável, né? Olha, e atenção, hein? Imagem de câmera desse filme mostra o momento em que o veículo era conduzido pela cantora, é isso? É esse acidente aí. Vamos à matéria completa, vamos. Priscila Karen e o esposo dela, Everton Moreira, estavam em um encontro evangélico no Conde, na PB 018. Leão, sua glória enche a terra, sua glória enche a terra. E eles cantam santo, santo, santo. Ela tentou sair do evento para cruzar e pegar a conversão à esquerda. Um caminhão que descia em alta velocidade terminou batendo na lateral. Karen morreu no local. O companheiro dela foi socorrido aqui para o Hospital de Emergência e Trauma Senador Humberto Lucena, com fratura no fêmur. O local do acidente foi isolado. Uma equipe da Polícia Civil esteve no local. A Guarda Metropolitana do Conde foi quem chegou primeiro no local do acidente. Aparentemente, o caminhão ele vinha descendo na PB, sentido Jacumã, e acabou colidindo com um veículo que estava saindo de uma granja, de um evento evangélico. Ao que os populares informaram, tem 6 pessoas no caminhão. No entanto, só o condutor e o passageiro que permaneceram no local quando a gente chegou. O carro vinha 2 pessoas, né? Uma senhora e um homem. O homem foi socorrido, né, para o hospital. O evento evangélico reunia cerca de 400 pessoas. Karen saiu com o esposo para o almoço. Foi quando aconteceu o acidente. No local, as pessoas não souberam precisar o que realmente teria acontecido. O esposo dela também não trouxe mais informações, porque ainda está chocado com tudo o que aconteceu.
Só uma investigação mais aprofundada é que deve ter a responsabilidade do veículo que chegou a chocar-se com o carro que era conduzido por ela. No local do acidente, o motorista do caminhão ficou aguardando a polícia. Ele foi ouvido e agora o inquérito segue para o delegado responsável apurar as responsabilidades desta tragédia ocorrida no início da tarde deste domingo na PB 018, no município de Conde. Como eu falei, numa área de recuo, numa área de que o carro possa acessar a pista sem invadir a pista. Ele, logo que ele sai, olha, aqui é íngreme, então já sai na pista, né? Tem a vegetação também que pode ter contribuído para encobrir a visão dela também. Lamentável aí, né? Então o DENIT aí, desculpe, o DR, porque aí é uma rodovia estadual, tem que ver essas entradas de granja, de chácaras, que é muito comum aí, não é?